patrocinador oficial. Pai Pizzaria Camarão do Sertão. SoftBet, excelência em sistema esportivo. Aqui está tudo pronto, vai começar a saída, vai pertencer ao time do Gerson Milênio. Bola rodando aqui na Arena Fabulce. De Marco Bobeira, escorregou, caiu, vai embora agora o time do Milênio. Jeitou, trabalhou, passou a linha que veio do gramado, vai embora, bateu direto, reboteou na zaga, bateu na tela. É lateral que pertence ao Gerson Milênio. Vai ser cobrado ali, já vem trabalhando, rolou bola. Vem trabalhando ali o cabeça número 9, que é o Samuel. Ajeitou, pode bater direto, bateu pra fora, passou pertinho do chute do Samuel. Aí chegando a primeira oportunidade pela equipe do Vila City. Não pode brincar aí, brincadeira aí não, meu amigo, se perder aí é complicado. Vem trabalhando agora o Gerson Milênio, vem rolando bola aqui, dominando, jogando o número 7, que é o Cássio, ajeitou por ali, Marcos, chega na bola e é lateral que pertence ao Vila City. Vem trabalhando, rolando bola, é o camisa de número 7. Que vem dominando por ali, ele pisou na bola, ajeitou, vai embora, é o Thales. Fez a abertura lá para Marco, lá pela ponta direita, mas infelizmente ele não chegou atento na bola. Vai ser cobrado lateral, já vem embora, vem mexer, vem dominando, vem trabalhando por ali. É lateral que pertence ao Vila. Ele toma posição agora sim, meteu a mão na bola. A Samuel domina, pode fazer o cruzamento. Chegou ali com o jogador Jonathan, ajeitou, preparou, bateu. Domina, faz abertura lá para a direita, rola a bola onde está colocado, já deu, que é Douglas é habilidoso, fez abertura para a esquerda, chega ali a defensiva do time do Gerson Milene fazendo ali, vai embora, vai dominando, quem trabalha ali é o jogador, que é o camisa número 5, Jonatas, mas a bola chega tranquilo na mão do Guilherme, que já botou a bola em circulação, vem trabalhando, Rigo um pouquinho mais atrás, trabalhando na sua intermediária, faz a abertura aqui para a direita, rola a bola, o jogador que é Samuel, vai chegando por ali, ajeitou, trabalhou, a bola sai, pela linha de fundo, é tiro de meta que já foi cobrado, quem trabalha é o Gerson Milênio, o time de Monteiro que veio participar aqui do grande torneio da CTV. Abraçamos a todos os nossos queridos amigos monteirenses, nossos irmãos monteirenses, nosso obrigado pelo carinho. Lá vem descendo agora quem trabalha, o Gerson Milênio, vem trabalhando, ajeitando, bateu fraquinho pra fora, linda de fundo, Anderson. Tá lá e cá a partida, né, Vila City atacando e o Gerson Milênio contra-atacando. E Guilherme meteu a bola lá no colocado, que é Samuel, mas chega defensivo e faz o corte. É o lateral que pertence ao time do Vila. Vila de Campina Grande contra o Gerson Milênio de Monteiro. Vem trabalhando, saiu por ali, dominou, ajeitou, cortou, botou a bola pela linha de lado. O remesso manual, o jogador que é Thales. Vem na cobrança, ele chega, faz o desvio, vem embora, dominou o jogador que é Samuel, chega de qualquer maneira, afasta da zona de perigo, ali é o jogador, o Jonas, ele metia a bola ali para o jogador Marcos, mas infelizmente foi muito esticado, senhor. Agora chega ali o jogador Tia Cássio dominou, ajeitou, meteu a bola no meio, chegou o jogador que é Tona, Thomas, ele domina, ajeita, faz o domínio, ajeitou, trabalhou, bateu de pé esquerdo, reboteia na zaga, houve um desvio e é lateral que pertence ao time do Gerson. Lateral cobrado. Lá vem descendo agora é o Vila City, meteu lá pela ponta esquerda, Samuel abriu a jogada, bateu direto, faz uma grande defesa, Jefferson do time do Gerson Milênio, vem trabalhando, fez a finta, trabalhou o jogador que é Marcos faz a abertura ali para a direita, rolou bola, dominou o jogador do
Vila City, dominando, é o Samuel, pisa, não pisa, impura, é aquela confusão toda, o juiz marcou a falta e ele vai ali pedir desculpa, valeu! Falta para a equipe do Gesso Milênio, número 10, Thales, na cobrança. Boneilson, e o jogo, Boneilson? Jogo muito bom, né? Semifinal digna dessas duas equipes aí, um jogo meio disputado, 0-0, vamos ver aí daqui pra frente se salgou, né? Tá aí a equipe da e toma a posição, Thales ali, toma longa distância, prepara, parece que ele vai bater direto, correu, bateu de pé esquerdo, remonteia na zaga, o desvio vai pra linha lateral. É o Thales que tava por ali, bateu muito forte, vai ser cobrado o tiro lateral ali da esquerda pra direita, vai trabalhando por ali, ali agora o time do Nimblin de cabeça subiu, cortou, chega ali de qualquer maneira, o jogador... Hércules vem trabalhando, ele estuda a jogada, rolou bola, vem trabalhando ali pelo lado esquerdo, fintou, fez a finta, protegeu, vai embora, chega a decisão ali, dominando, ajeitando, pode puxar o contra-ataque, vai embora o time do Gesso Milano, vai embora, vai tentar fazer o cruzamento ali, mas chega fácil para a defensiva do time do Vila City, trabalhando, subiu de cabeça, mas o rebote ficou com o jogador que é Thales, fez a abertura para a direita, ele vai bater, bateu, reboteou na zaga. Linha lateral que pertence ao Gesso. É o Gesso Milênio chegando com perigo agora no ataque, se mostrando melhor na partida. E ele faz o recuo, vem trabalhando o Gesso Milênio, meteu aqui pro lado esquerdo, que é o jogador que é Cássio. Cássio rola a bola, vem trabalhando com o jogador que é Thales. Dominou, agitou, chega lá no lado esquerdo, tá preso na marcação, faz a finta, tentou, é habilidoso ainda ele, pode recuar um pouquinho mais atrás, ele fez isso, quem trabalha ali é o Jeff foi embora, marcou errado, passou latado Samuel, perdeu uma grande oportunidade, mas agora quem cobra é o jogador, camisa de número 5, que é que não tem, e a bola já saiu aqui pela lateral, ele suspendeu, chegou de cabeça fazendo corte, vem Marco ali, recebeu a falta, foi carneada, falta o juiz em cima do não se marcou. É verdade, uma falta aí, ele só avisou, em nenhum momento ele visou a bola, só o atleta, né? Vamos esperar aqui, também nada, tudo bem aí contigo, vamos embora, minha gente, nós já sofremos demais, né? De novo não. Pra ver uma cena dessa, meu velho, aí, olha... Não, é verdade. Vamos ver, mas a gente tem que analisar aí, observar aí. É preocupação, tem que observar a questão do atleta aí, como ele se encontra, né? Pois é, caído. O Anderson, você sabe o jogador que está caído aí, Anderson? É o Marcos, o número 2. Agora o Lelê que está chegando, olha. Lelê está chegando aqui, nosso querido Lelê, mas se a gente confiar nesse Lelê, hein? A coisa séria. É verdade, chegou o Lelê aqui, nosso parceiro de programa da CTV, programa de esporte, né? E tá aqui, deu uma palavrinha, companheiro. Tá chegando agora, por quê? Por que não veio nos ajudar? Cara, surgiu um imprevisto aí, não deu não, né? E eu saí de Campina Grande, 3:30 da manhã, viu, velho? Cheguei aqui de 5:30, olha só. E me acordando. E ainda vou voltar pra Campina Grande ainda hoje, viu? Quem quiser ir comigo, ó. É só querer ir que eu levo. Vamos embora, vamos trabalhando. A bola aí vai ser reiniciada. Autoriza o árbitro, vem trabalhando no Thales. Ele ajeita, domina, meteu lá na frente o jogador que é Thiago, Cássio ajeita, vai fazer a finta. Jogou o jogo pra lá, pra cá, puxou. Pode fazer a abertura, meteu o jogador que é Thales. Tentou enfiar pelo meio, reboteou na zaga. Vem embora dominando o time do Gesso Milênio. Rola a bola, quem domina é o jogador que é Cássio. Cássio meteu a bola, Thales. Enfiou lá no meio, ajeitou, preparou. Fez a finta. Voltou um pouquinho mais atrás, chega ali, chega, na quina da grande área, foi empurrado, o juiz marcou. Marcou o quê, Anderson? Acho que é lateral, né? Anderson. O jogador ficou caído, mas ele acho que marcou o contrário. Marcou falta, não. Ali o jogador tá caído, mas tudo bem com ele, graças a Deus já está se levantando, já está... recuperado ali e foi falta que pertence ao time do Vila City. Foi cobrado a bola, viaja pelo alto, vem embora, vai subir de cabeça, passou pertinho, olha só, quase era gol contra, hein? Ele subiu ali de cabeça para desviar, foi mesmo para dentro do gol, passou pertinho ali do travessão. Ela é escanteio que vai ser cobrado da direita para a esquerda, é o
É o Vila City que está no ataque, dominou, ajeitou, chega ali na cobrança o jogador. Camisa de número 5, Thomas, e bota a bola pela linha de lado. Lá vem novamente, ele chega agora, o camisa é o Cássio. Cássio dominando, ajeitou, rolou a bola, pode vir o cruzamento. Vem dominando o Vila City, Rico um pouquinho mais atrás. Se suspendeu para o interior da grande área, chega fazendo o corte e vem embora. É Thales que puxa o contra-ataque e vai embora, pode enfiar ali pelo meio. Ainda ele, demora demais aí, não pode ficar jogando sozinho aí, meu querido. Aí não vai dar certo, né? Mas é Marco que domina, puxa ali até um pouquinho mais atrás, vem trabalhando o Gerson Mileno. Pode fazer abertura para a direita, fez abertura, pode sair o cruzamento. Vem embora, fintou, tá ali do lado esquerdo, do lado direito do ataque. Passou, dominou, é dois contra o que é isso, velho? O cara ali do Vila City parece que tá jogando o quê? Tá lutando, meu querido Bonilso. Vai descendo agora o Vila City, né? Chega ali de qualquer maneira e bota a bola pela linha de lá do zagueirão do... O que antes viu aí antes? Gerson Mileno. É tu, Anderson? O Gerson Mileno chega muito rápido ao ataque, porém, quando recebe essa bola para finalizar, demora muito a chegada de outros jogadores, né? O pivô é feito, mas a finalização não é realizada. E a organização do Vila City também muito compacta atrás. E lá vai o Tenso Mileno, o jogador que marcou, ele tentou fazer, vai sobrar, é perigo, pode marcar, sai Guilherme! Com os pés e tira ali tudo o perigo da sua meta. Guilherme, na hora H, providencial com os pés, meu querido Anderson. Pois é, boa saída, afastando o perigo dali. O Gerson Mileno chega fácil, né? Bonilson. Trabalha muito bem a bola, é uma equipe com ideia bem definida de jogo. Acredito que é uma equipe que tenha muito. E pelo padrão que a gente está vendo aqui, é uma equipe muito bem organizada, taticamente, e bem preparada aí. É uma equipe que sabe jogar. Pois é, o Vila City veio de Campina Grande, mas aqui tá encontrando moleza não, meu filho. Aqui não tá encontrando moleza não, aqui é o Gerson Mileno. Vem trabalhando, vem o jogador que é Douglas, camisa de número 15. Perdeu a bola, dominou, ajeitou, rolou o bolão. Opa, passou ali Marcos. Passou, mas se Marcos domina, tinha puxado o contra-ataque. Mas lá vem o Gerson Mileno, pode fazer abertura para a esquerda. Isso ele fez, ele trabalhou, rolou a bola, vem puxando por ali. Passou o pé por cima da bola, meteu o curtinho. Olha o camisa de número 5, que é Thomas. Ele bateu muito mal, muito alto, longe da meta de Guilherme, que não teve nenhuma preocupação, Anderson. É, tentou a finalização ali, tentou surpreender o goleiro, mas o chute acabou indo por cima. E agora vem descendo, é o Gerson Mileno, meteu bola, tá livre de marcação, pode soltar. Ele dominou, é Thomas, fez a abertura para Marquinhos, bateu. Perdeu uma grande oportunidade. Hein? Foi gol. É porque a rede é muito perto da parede. A gente não vê, a gente não sente que foi gol, hein? Não foi gol. A mesa tá me passando aqui que não foi gol, viu? Não foi gol, minha gente. Aí é complicado. Ali a trave, a rede é encostado na parede. Aí é complicado, viu? E lá vem agora o Vila City. Vai dominando, ajeitando com o jogador que é Douglas, mas foi desarmado. Vai fazer a cobrança, já botou a bola em circulação. Quem trabalha é o jogador Samuel. Rolou bola, é Marco que domina. Vai embora puxando o contra-ataque. Meteu, errou ali. Vem agora o Vila City. Vem trabalhando, pode marcar, ajeitou, bater. Que defesaço do Jefferson! Pagou o ingresso à defesa do Jefferson, fazendo com que o placar continue 0-0, né, Bonilson? 0-0. O placar continua 0-0, é tanto jogo, é tanta pressão, que a gente às vezes até se perde. Vem trabalhando o Gerson Mileno. Vem trabalhando, vem rolando bola. Vamos soltar essa bola, garotinho. Não pode perder aí, não. É habilidoso, voltou. Recuou agora, se meteu a bola lá pra frente. Garantido aí, né, Bonilson? Fica pra brincar ali. Ali, complicado. Naquele setor ali é difícil. Você brinca, mas uma hora ou outra o adversário tá atento, rouba uma bola dessa e faz o gol, né? Anderson. Alguns jogadores chegaram a comemorar naquele lance, né, o gol, mas a bola foi fora.
Lá vem o jogador do Milênio. É o Thales que vem dominando ali pela ponta esquerda, direita. Ele passou pelo seu marcador, soltou lá na frente, foi desarmado. Puxa o contra-ataque agora, o Vila City. Ele pisa na bola, protege, ajeitou, trabalhou. É habilidoso, chegou. Ainda ele domina, Rico um pouquinho mais atrás. Vem trabalhando, vem rolando a bola aqui. Soltou lá no meio e bateu. Muito alto, bateu na rede superior. No lance que gritaram gol ali, a bola bateu na parede e voltou por dentro da trave porque a rede está furada. A bola voltou por dentro e aí aparentou ser gol, mas não foi gol. Pois é, então não foi gol, 0-0 aqui no placar de Vila City e Gerson Milênio. Vem trabalhando, é Marquinhos Marcos que domina, ele ajeita, é habilidoso, faz abertura, enfia ali lá no meio, no interior da grande área, ele marcou bobeira ali com seu companheiro, lá vai o Vila City, vai pela esquerda, chega na hora H, o arqueiro ali do Gerson Milênio e bota a bola para a lateral. Já foi cobrado, vem trabalhando o Vila City, soltou curtindo por ali, a bola bate no camisa número 9, que é o Samuel, saiu pela lateral e a bola chutada foi para linha de fundo e o Guilherme fez a defesa, não foi? Quase surpreende o goleiro Guilherme aí, né? Mas ele não nem tocou na bola, a bola foi para fora, mas um chute de longe onde ia surpreendendo o goleiro Guilherme aí. E lá vem agora o Velocity que domina, é o camisa do número 7, é o Jonathan, bateu, agora fez o cruzamento, é gol do Vila City, um golaço, e agora a coisa se complicou, meu querido Bonilson, para o time do Gerson Milênio. Vem embora, ajeitou, bateu. É verdade, Rocha. Foi pra linha de fundo, é tiro de canto. O Gerson Milênio se mostra uma equipe bem equilibrada também. Mesmo a equipe do. Não, quer dizer, o Gerson Milênio se mostra uma equipe que trabalha muito bem a bola. Mas o Vila City aí, muito bem organizada, bem fechadinha. Aí vem um contra-ataque aí e fez um golaço. Belo gol. 1-0 para o Vila City, meu querido Anderson. O que chamou a atenção foi o cruzamento forte. Cruzamento rasteiro e forte, aí a defesa não conseguiu afastar e o Vila City abriu o placar. E lá vem o Vila City, passa a linha que veio do gramado, ele preparou, ajeitou, bateu direto, queimou a roupa, chega na segunda intervenção e faz a defesa. Vem trabalhando com o jogador que é Cássio. Cássio domina, ajeita, vem saindo aqui pela esquerda, pede em cima da bola. Tem pedindo bola o jogador que é Marcos. Marcos Rico um pouquinho mais atrás. Vai trabalhando com o jogador que é o Jeff. Jeff ajeita por ali, vai embora. Chega dominando, ajeitando, faz a finta ali, não pode falhar aí, não pode perder ali nesse canto. Quem domina é o camisa número 7, que é o Cássio a Marcos. Marcos domina, pode soltar a bola, não demora no menino. Vai embora, vai soltando pelo meio. Tá perdendo por 1-0, mas tá dominando. Quem trabalha é Jeff. Jeff pedindo bola aqui pelo meio, ponta direita. Sacudiu, ajeitou, preparou. Marcos chegava na bola, mas o zagueiro do Vila City bota a bola pela linha lateral. É isso aí. Bora, Anderson. Muito bem movimentado, né? Anderson. Lateral, aliás, falta para a equipe do Vila City. É lateral que pertence, já foi cobrado ali o Guilherme, né? É lateral, Anderson? É tiro de meta, perdão. Tiro de meta ali do time do Vila City, que com esse resultado está indo para a final, está ganhando R$1.000. Olha só, preparou, ajeitou, bateu, chega! Ali o jogador Jeff de cabeça e tira, botando a bola pela linha de lado. Grande jogo aí do Gerson Milênio com o Vila City. Vila City vem de Campina Grande. Será que vai levar o troféu? Vem fazer, dominou, ajeitou, rolou bola, vem trabalhando lá pela ponta direita. Dominou, ajeitou. É Samuel, vai bater, preparou, perdeu a bola. Vem agora descendo agora o Gerson Milênio. Pisou na bola. É o camisa número 5. Que é a Jonas, vai embora, dominou, vem trabalhando, recuou, perdeu uma bola ali, bateu, ajeitou, de qualquer maneira é o Thales que dominava por ali, mas foi carneado, foi perdeu a bola, dominando, quem desce agora é o Vila City pela direita, vem trabalhando, rolou bola lá pelo canto, a bola foi pra linha de fundo. Escanteio, hein? Escanteio. Escanteio em favor da representação do... Tem tempo de jogo aí? Vila City.
14 minutos. Já foram decorridos 14 minutos desse jogo. 14 minutos, faltando 6 para terminar o jogo. E o placar é 1 para o Vila City, 0 para o Gesso Mileno de Monteiro. Mas tem pressa, o Gesso Mileno vem trabalhando ali na lateral direita. Ele faz a brecada, vira, protege, rolou bola. Quem trabalha é o jogador número 7, que é Cássio. Cássio ajeita, pisa na bola, vem trabalhando, soltou, soltou errado. Ainda ele protege a bola. Espera que ela saia, porque é lateral para o time do Gesso Mileno. Escorregou, caiu ali. Chega de qualquer maneira ali o jogador. Número 6, que é o Hércules. E bota a bola pela linha lateral, mas já vem descendo o erro do time do Vila City. Mas a bola saiu ali, Anderson. Já foi cobrado. Quem trabalha aqui é o... camisa, lá vai descendo, é Marcos que domina, vem embora, vem trabalhando, ajeitando, agora bateu de pé, canhota, foi muito longe, sem perigo para Guilherme, que agradece. Lá vem o Vila, bateu com muita força, ali o Hércules. Mas a bola levou o endereço errado. É Laica. O Gesso Mileno não está morto no jogo. Pode empatar a qualquer instante. Vem trabalhando. Rolou bola. É o jogador de número 5, Jonas. Ele meteu lá na frente. Dominou. Caiu e o juiz marcou. Falta, marcou para o falta ali do jogador do time do Gesso Mileno. E aí o Gesso Mileno insistindo, tentando empatar a partida. Mas o Vila City bem postado no campo de defesa, organizado, e aí não deixa passar nada. E aí a falta. E tem um jogador caído, Bonilson? Jogador caído do Vila City, né? Vamos ver o que ele tem aí, se é câimbra ou aconteceu alguma coisa aí. Mas sério, a gente espera que não, né? O jogador já tá levantando aí, o árbitro Lito aí levantando o atleta. E vamos pro jogo, né? Terminei o jogo. E aqui é tudo bem com o jogador que estava caído. O jogo vai ser reiniciado, Guilherme. Com a bola, meteu lá na frente, vem trabalhando, rolou, é perigo, pode bater. Gol do Vila City. Camisa de número 9, Samuel, aproveitando a bobeira da zaga do Milênio, meteu a bola nos cordéis do nosso querido Jefferson. Agora, Vila 2, Milênio 0, Anderson. E esse número 9, que desde a primeira partida, que já era o destaque do Vila City, mostrando aí porque veio, né? E lá vai Marquinho, pode fazer o gol de honra, bateu o Guilherme, tá pronto. E um pronto. Detalhe no gol, um detalhe no gol, que o jogador do Gesso Milênio veio reclamar aqui com o terceiro árbitro, e aí esqueceu da marcação e... tomaram o gol, né? E lá vem descendo agora, é o time do Gesso Mileno. Preparou, ajeitou, trabalhou. Chega, faz o corte. Vem embora dominando o Vila City. Dominou, ajeitou, foi cadeado. Sobrou, valeu, reboteou na zaga. Vai dominar, sobrou para o jogador que Samuel, ele bateu torto, sem nenhum perigo para a meta de Jefferson. É verdade, Rocha. Bateu, fez o gol agora há pouco, né? E acabou chutando essa bola pra lua, né? E os jogadores do City, né? Inteligente, como sempre, sempre cai, sempre gasta um tempinho, né? Veja só aí, né? Vila City vencendo por 2-0. E vamos conferir tempo e placar do jogo aqui na Arena Fabrose. Abraçamos ao nosso amigo... 17 minutos. Abraçamos o nosso amigo Fabiano, que é o proprietário da Arena Fabrose. A você, Fabiano, que está nos escutando, que está nos assistindo lá em São Paulo, nosso muito obrigado pelo carinho da audiência. Vem embora agora o Vila City, vem trabalhando com o jogador que é Douglas. Douglas ele com um pouquinho mais atrás, mas o juiz marcou. Marcou o que, Anderson? Caiu de novo ali o jogador do Vila City. E eu não vi esse lance, não, hein? Ele caiu sozinho, foi? Pois é, também ele caiu sozinho ali. Tem a decisão ainda, né? Tem um abraço especial para o nosso querido Biano, né? Eu até não tinha mandado esse abraço. Tava, Biano, se você estiver assistindo aqui, a gente está fazendo o possível aqui para fazer esse grande evento na Fabruche. Beleza, amigo velho? Tá de parabéns pela estrutura. E a gente está aqui junto.
Você aqui, Vem ali, tem o jogador caído. Aqui o cidadão aqui do Gesso Milena. Do Gesso Milena aqui revoltado, eu não sei porquê, nem como, nem o porquê ele está reclamando, o que é que ele está reclamando, né? Na verdade, eu acredito que pode ser desse lance do segundo gol aí. Onde a gente viu a questão do segundo gol, onde o atleta veio reclamar de uma possível falta, tá, né? Ele está dizendo que foi gol aquela bola, Bonéus. É verdade, eu não posso confirmar, né? Porque na verdade eu não estou na arbitragem, eu estou muito distante. Eu acredito que o treinador, se ele viu, né, está reclamando, não sei se com autoridade, acredito que não. A equipe do Vila City pediu tempo. E aí, também deu o jogo? Pediu tempo. Pediu tempo a equipe do Vila City. Sim, a Vila City pediu tempo, mas pode, Bonéus, pedir tempo assim? Pode sim, pode sim. Ah, então tá bom, né? Eu pensei que era 20 minutos corrido, né, sem intervalo. Na verdade, ele está seguindo o regulamento, a regra, né? Mas como é torneio, podia ir direto. Pois é, muita celeuma, muita confusão por ali, todo mundo, é cada um que reclama de uma coisa, 17 minutos é mesa. 17 minutos já vai 18. Falta 2 minutos e pouco aí pra acabar o jogo, né? Jogo muito duro, difícil de se tirar o resultado, mas como o jogo tá parando, tudo pode acontecer. Faltam 2 minutos e 30 segundos, ainda tem muito tempo, né? Mas 2-0, tira, Bonesso. Há possibilidade para isso? Tudo é possível no futebol, nunca duvide. E o time do Gesso Milena não tá morto, mas lá vem trabalhando. Quer trabalhar Hércules, Hércules dominou, ajeitou, trabalhou ali para Samuel, meteu a Douglas, mas a bola saiu pela linha de fundo, já foi cobrado o tiro de meta, vem rolando bola, vem trabalhando o jogador que é Jeff solta para Marquinho ajeitou, foi empurrado, foi derrubado, o juiz não marcou nada aí, eu acredito que tenha sido falta aí, em cima do Marquinho, hein? Pelo grito do atleta, né? Acredito que deve ter sido uma pancada segura aí e o juiz deu falta. Pois é, a falta em favor da representação da Vila City. Ele suspendeu lá no meio da italiana, ajeitou, trabalhou, protegeu ali com o corpo. É o jogador Samuel, ele protege, vem tentar ali o terceiro tento, mas deu para o time do Gesso Milênio. Vem trabalhando o Gesso Milênio, passou a linha aqui devido ao gramado, trabalha com o jogador que é o Cássio ajeita, bateu, reboteou na zaga, foi desviada para a linha lateral, é lateral que pertence o Gesso Milênio, já foi cobrado, vem trabalhando, rola a bola, pisa ali devagarzinho, volta um pouquinho mais atrás, trabalhando ali com o jogador que é Jeffrey. A bola saiu e é lateral para o City, para o Vila City, que já foi cobrado, não tem pressa, olha só, ali agora ele faz o lançamento aqui para o meio, quem domina é o time do Gilson, vai trabalhando, vem trabalhando o jogador que é Cássio meteu lá no meio, rola a bola, a Cássio corre atrás dela, evita que ela saia, ainda ele fica preso na marcação, meteu a bola, passou por todo mundo e foi lá para a linha lateral, Anderson. Lateral pro Vila City, vence a partida por 2-0 e não tem pressa, né? E lá vem descendo ali o jogador que é Marquinhos, mas bateu ali, é lateral. Nós agradecemos a Polícia Militar que está aqui, né? Para a segurança de todos que fazem parte aqui da Vila, aliás, da Arena Fabruste. Vem trabalhando o jogador que é Jeff, ele ajeita, vem pisando a bola, solta curtindo, vem rodando bola ali, sai do primeiro, do segundo, bateu, lá vem aí, Douglas, a Samuel, termina o jogo, e o Vila City tá na final do torneio da CTV, Bonilson. É verdade, um belo jogo também, um jogo bem disputado, a gente parabeniza demais a equipe do Gesso Milênio. É uma equipe que trabalha muito bem a bola, uma equipe que a gente comentou muito sobre isso, mas em alguns lances de contra-ataque, muito bem ajustado dentro de campo a equipe do City, acabou fazendo seus 2 gols e passando para a grande final para jogar contra a equipe de Atlético de Madrid, Sumé e Campina Grande na final, né? Pois é, o nosso querido Jefferson, essa simpatia, grande goleiro, grande equipe, o do Gesso Milênio, gostei demais aqui da nossa cidade, infelizmente vai decidir o terceiro lugar. E o Vila City, com esse resultado, vai para a final. Vai ser um finalista
do torneio CTV. Patrocinador oficial Pai Pizzaria Camarão do Sertão, Softbet, excelência em sistema esportivo.